um encontro de despedida de Natal da Força Expedicionária Brasileira. Estou entregando, o senhor entregar para o comando militar os arquivos do comando militar. O 32º Encontro Nacional dos Veteranos da Força Expedicionária Brasileira, dia 21 de novembro, a 24 de novembro, vídeos e fotos. Os 4 dias do evento. Tá? A população, ainda com a presença dos nossos veteranos todos aqui. Muito obrigado. Então vamos ter isso aqui guardado. Eu lhe agradeço, é sempre uma honra servir e é uma forma de representar o lado civil e o lado comunitário. Esse material que soubesse sempre a presença do Exército Brasileiro no nosso representante. Obrigado. Obrigado. Muito feliz, mas olha.